sabe se não é normal. Não tem que ser feito. É. Sabe se não é normal. Mas não, tem que fazer. É. Parou ali, ó. Tá nem conseguindo continuar andando. Ali também, ó. Tão forte que tá a chuva. Nossa, que é uma árvore ali. Puta que pariu, velho. Putz, grila. Caiu quase em cima do carro ali. Meu Deus do céu. Isso aqui deve ser um, sei lá, um F1. Não é possível.